O Dia da Cidade que hoje assinalamos é, entre nós, o Dia da Cidadania. A Festa da Cidadania, exaltando os múltiplos contributos, singulares e coletivos, para a melhoria das condições de vida da nossa comunidade. A cidadania é a grande alavanca do desenvolvimento das comunidades, porque ela garante o justo equilíbrio entre o contributo da tecnologia e o envolvimento dos cidadãos. O primeiro necessário, o segundo, naturalmente, imprescindível.